E aí galera, mais um vídeo no canal. Hoje é domingo, dia dos pais. É, tô indo ali, vou dar uma volta na verdade, né? Eita, tudo embolado hoje. Vamos passar ali na biquinha. Que vem, vou lá pra Morungaba, primeira vez. É uma rodovia aí conhecida pelos motociclistas, então vamos lá conhecer, né? Nunca fui lá. Deixa eu arrumar esse espelho que tá muito desregulado. E é isso aí galera, hoje eu tô com o casaco do canal. Ah, você quer vir pra nós, mas não abriu. E é isso aí. Se você não é inscrito aí no canal, já se inscreve. Posto vídeo aí. É, diariamente. Não como antes, né? Antigamente eu postava bem mais, mas ainda continuo postando aí uns vídeos legais. Tá mais selecionado, né, o vídeo agora. E... isso aí, vamos tentar alcançar os 300 mil inscritos. Nossa, hoje tá frio, gente. Tá sol, mas tá frio pra caramba. Eu ia em Santos até desistir. Hoje é domingão, agora vai abrir o semáforo. Xixotão. A maré tá bem alta hoje. Ontem também, onde eu passei ali no túnel da Praia Grande com a Sky, né? Nossa, a água tava bem assim no pneu. Mas pro outro lado, né? Porque aqui não é lado de ficar. Porque pararam. Aqui é muito ruim pra ultrapassar. Tem esses tartarugas, sabe? Deixar o cara passar. Vamos ser gentis. Bom, aqui mudou tudo. Antigamente a gente virava pra cá pra ir pra Ponte Pêncil, né? Agora tem que ir pela Capitão Moraguiá. Alterado e pra pior. Agora o pessoal que sai da Ponte Pêncil vem por aqui. Agora é sentido ao contrário. Ficar de olho aqui, que aqui é fogo. Eu não gosto muito de andar em São Vicente, não sinto muita segurança. Mas estamos aí. Eu pensei que a biquinha tá mais cheia. É o frio, né? Todo mundo tá dentro de casa. Na volta acho que eu vou voltar pelo centro. É que o centro é... tá louco, meu filho? Cara idiota! Vai... ali tem que parar!
Que trouxa! Caramba, que susto! A moto saiu um pouco de traseira, mas estava no controle. Caramba, que susto! Que retardado! Ali tem que parar, o cara veio com tudo, que louco! Por isso que falam, né? A gente não pode dirigir só pra nós, tem que dirigir pros outros. Caramba, tô tremendo aqui, meu. Mó susto do caramba. Ah, hoje tem feira. Quem é motociclista não pode ter problema no coração, porque é susto direto. Isso aí, galera, eu vou aqui na Rua Japão. Tamo junto. Se inscreve aí no canal. Um salve pra galera dessa escola aqui, ó, que me mandou mensagem. É, Colégio de Portugal. Tamo junto. Eu vejo a mensagem de vocês. E eu vou passar nesse semáforo com certeza. Vou mostrar pra vocês a praia. Praia. Ai, caramba. Praia entre aspas. Olha lá. Mas é mó bom eu ficar aqui, sabe? Esse cachorrinho vai querer correr atrás de mim. Nem vi a lombada. É nóis, galera. Tamo junto.